descobrir quem é o pai do bebê da Jéssica. No vídeo de hoje vamos ter várias revelações. E uma delas é quem é o pai do bebê que a Jéssica tá esperando. Mas eu vou logo avisando que o pai não sou eu. Mas bem que você queria, né, Matheus? Arthur! Ele pensa que eu não sei que ele é apaixonado na Jéssica. Mas chega de enrolação e vamos pro vídeo. Mas antes de revelar quem que é o pai do bebê, eu preciso cumprir uma promessa que eu fiz pra Jéssica, que foi... Só você passar 24 horas fazendo tudo que eu quiser. Fechou, 24 horas fazendo tudo que você quiser. Galera, próximo vídeo vai ser 24 horas fazendo tudo que a Jéssica pedir. E galera, pra quem não sabe, grávidas têm uns desejos um pouco peculiares. Temos que até comer tijolo. É, mas a Alcateia é forte, a gente vai conseguir realizar os desejos dela. Jéssica, seguinte... Eu vou realizar, a partir desse momento, seus desejos por um dia. Qual que é o seu primeiro desejo? Acho que o meu bebê tá querendo que você prenda a Hillary no meio da rua. Mas isso é um tipo de desejo, eu pensei que só fosse comida. Não, vai lá que meu bebê tá pedindo. Tá bom, né? Ai, meu Deus. Hillary, oi. Eu preciso de uma ajuda sua. Que? Lá vem você. Então, a Jéssica, né, é um desejo dela. Me pediu pra eu prender você no meio da rua. Que? Tá louco? Ah, calma aí, você sabe o que acontece quando você não cumpre um desejo de uma grávida? Não, o quê? Espinhas começam a aparecer no seu rosto, bolinha no canto do seu olho. Você pode até cair enquanto você tá andando. Hillary, vai querer fazer? Vou, né? Então vem comigo, vem cá. Vai andando. Vamos ali, ali. Com medo. O único lugar que eu posso te prender é aqui. Vamos lá, por aqui. Vai andando, vem. Ai, Matheus, o que você tá fazendo? Anda. Vai. Achando lugar aqui, gente, achei. Vai ser aqui, ó. Nesse negócio aqui, ó. Na rua. Matheus. Ó, gente, não venham nessa rua, tá? Machado de Assis. Coloca aqui pra mim. Opa, não tá indo. Ih, eu acho que não vai. Não vai, a gente tem que achar outro lugar mais fino. Ó, galera, a gente não tá achando lugar pra prender a Hillary, então já tive uma ideia. Eu vou deixar você presa na porta do mercadinho aqui do condomínio. Não. Sim. Hillary, chegamos no lugar aqui. Ó, gente, pra quem não sabe, isso aqui é um mercadinho que tem aqui no meu condomínio, né? Tem várias coisas lá dentro. O bom é que se você ficar com fome, você já sabe onde você vai comer, né? Só que eu tenho que perguntar a Jéssica quantas horas você vai ficar aqui, tá? Ah, não. Fechou? Me ajuda a prender aqui. Ai. Ajuda aqui. Foi. Agora é a sua vez. Ai. Vamos lá, dá o bracinho. Vamos. Ai, Jéssica, você me paga. O quê? Jéssica me paga. Ela falou que ela era minha melhor amiga. Não, só tem um problema. Eu não tenho a chave dessa algema. Mentira, Matheus. Tchau. Matheus, volta aqui, Matheus. Ó, qualquer coisa, lá no mercadinho, ó, tem água. Deixa eu abrir aqui pra mostrar pra você o que tem aqui dentro. Ó, tem sorvete, tem água. Vê se você consegue como chegar que lá. Eu vou pegar, vai lá. Matheus. Como? Tchau. Matheus. Tchau. Não vai, Matheus. É, gente, eu fiquei com muita dor da Hillary, mas eu não posso fazer nada, né? Desejo de grávida e desejo de grávida a gente tem que fazer o quê? Cumprir. Ah, ela tá lá no mercadinho, gente, trancada. Pronto, Jéssica. A Hillary está presa. E agora, qual que é o seu próximo desejo? Eu quero grama com macarrão. Quê? Sim, me deu vontade de comer. Nossa. Queria saber qual que é o gosto de grama com macarrão. Tá bom, então. Aquela graminha verde junto com macarrão de molho vermelho. Tá. Deve ser delicioso. Fechou, então. Então eu vou trazer uma grama com macarrão pra você, tá? Vai rápido, tô esperando. Ai, gente, eu não aguento mais. Nossa, eu tô com fome. E pior que eu não consigo nem pegar nada pra comer. Ai, eu tenho que sair daqui logo. Arthur, preciso da sua ajuda. Qual? Eu preciso que você colhe umas gramas pra mim. Quantas? Ah, enche metade desse copo. Tá bom. Tá? E aí, Arthur? Silêncio. E aí, Arthur? Tá recolhendo, né? Tá recolhendo bem, tá? Ó, pega mais daqui, ó. Aqui tá maior. Aqui. Meu Deus, quero saber como... Adivinha pra quem é essa grama? Pra Jéssica. Pra Jéssica, como você sabia? Ah... Desejo de grávida é assim, doido, né? Vai. Galera, já temos aqui a grama e o macarrão. Agora a gente vai misturar tudo aqui na panela pra saber como que vai ficar essa guloseima. Galera, primeiro eu vou colocar a grama. E aí, tu sabe que vai ficar bom isso? Sim. E agora eu acho que tem que tirar mais um pouco, né? Acho que assim tá bom. Ela tá. Meu Deus, é bagunça. E agora eu vou colocar o macarrão. Que nojo. Aqui o fogo, né? Deixa eu tirar essa raiz aqui, que isso não é grama.
Vamos estudar tudo. Deixa eu pegar uma colher aqui. Vamos lá. Ai, senhor. Isso aqui já vai ficar legal. Meu Deus. Não repita esse caso, galera. Isso aí, não repita esse caso, tá, gente? Isso aí é desejo de grávida. Galera, é o seguinte, o macarrão e a grama já tá pronto. Agora eu vou colocar aqui no prato. Vamos dar um toque de chefe primeiro. Uhum. Gente, eu vou colocar aqui um pepino aqui pra ficar um pouco chique, né? E um pouquinho desse negócio aqui que eu não sei o que é. Bicarbonato. É, não, é tempero. Pepino. Pronto, agora tá chique o prato. Jéssica. Nossa, que cara bonita. Eu até coloquei um negócio aqui, sabe? Dei um toquezinho de chefe, tá? Eu gostei muito. Tá, agora que a gente quer ver se você realmente vai comer. É, vou experimentar. Tá todo mundo muito ansioso aqui. Vai experimentar agora. Tá. Que delícia. Nossa. E aí, o que você achou? Nossa, tá muito gostoso. Tá bom. É, galera, eu acho que eu nunca gostaria de ficar grávido. Jéssica, nossa, você comeu tudo, só ficou pepino. Tava muito gostoso. É, eu só queria te perguntar uma coisa, a Hillary vai ficar quanto tempo lá? Ah, meu bebê tá mandando ela ficar por mais 3 horas. Tá bom, então. É pouco tempo. Fechou. É, gente, ainda bem que ela não fez outro desejo, né? Mateus, eu quero chocolate! Ah, não. Galera, eu vim aqui no mercadinho pegar o chocolate. Mateus, você veio, você vai me soltar agora, né? Não, eu vim pegar um chocolate pra Jéssica. E ela falou que só posso soltar daqui umas 3 horinhas. Quê? Ela falou Sim. isso? Aham. Mateus! Quer uma água? Quero. Tá bom. Ó, gente, vou pegar um chocolate aqui pra ela. Não falou qual chocolate queria, né? Então vou levar um batom. É o mais barato. Pronto, gente, agora... Peraí, ai. Aqui, toma sua água. Obrigada. E eu vou levar o chocolate da Jéssica e daqui a 3 horas eu volto, não, tá? Mateus, voltou. Tchau, é. Jéssica, toma aqui seu chocolate. Agora eu quero que você vá lá pegar água da piscina pra mim. Mas você é o bebê? É pro meu bebê. Ah, você quer água da água da piscina pro bebê? Sim. Eu acho que... Falam que é mais higiênica. Ela tem vitaminas de corpos humanos. Ah, nossa, sério? Sério. Eu vi na internet aqui. Tá, seu bebê vai nascer com 3 olhos. Não, você vai ver, vai ser saudável e bonito. Galera, é o seguinte, pedi ajuda aqui do Arthurzinho e do meu seguidor aqui, que tá pra entrar na mansão, né? Tá quase batendo a meta de likes, hein? Tá quase, gente, 200 mil. Será que ele merece entrar mesmo? Será? Se ele merecer, o pessoal vai ter que deixar o like nesse vídeo também. Deixa 500 mil likes no vídeo, gente, lá. E nesse vídeo aqui deixa... 50 mil likes. É, 50 mil likes. É, deixa 50 mil likes aqui, gente. Vamos lá, pegar a água da piscina pra Jéssica. Galera, a gente acabou de chegar aqui na piscina, só que a gente não sabe se pegar a água dessa piscina ou se pegar a água daquela. Essa daqui, essa, né? Daqui. Dessa daqui? É. Fechou, então. Então vai, Arthur, pega aí a água da piscina. Jesus. Tá na minha boca. Tá bom. Ó, galera, o Arthur tá botando água aqui agora. Será que essa água vai estar boa? Será? Será, Arthurzinho? Ai, meu Deus! Não acredito que você fez isso de novo, Gabriel. Arthur, vem. Cadê a garrafa? Me dá a garrafa. Ai, Jesus. Não, fica aí, se resolvam aí. Eu vou levar a água pra Jéssica. E a Matheus? Prioridade é a grávida, Arthur. Ah. Jéssica, tá aqui essa água de piscina. Ai, muito saudável, cheia de proteína. Ai, pois é. Pode o quê? Tá gostosa, Jéssica? Tá? O bebê tá gostando? Que bom, eu posso soltar a Hillary agora? Pode. Tá bom, então. Mais algum desejo? Por enquanto só. Tá bom. Galera, tô chegando aqui agora no mercadinho. Ih, peraí. Mano, cadê a Hillary? Como que ela conseguiu se soltar disso, gente? Não tem como um braço passar por aqui. Olha o tamanho do meu braço. Isso aqui é ferro, gente. Não tem como, não tem chave. E aqui a água dela, deixa eu ver se ela bebeu. Mano, ela bebeu a água. A cadeira tá derrubada no chão. Mano, o que será que aconteceu por aqui? Gente, ela não tá aqui. Será que eu... Mano do céu. Só isso aqui só abre com isso, com essa chavezinha aqui, ó. Não abre com mais, só com essa chave, gente, aqui, ó. Meu Deus do céu. Mano, tem... Para tudo que vocês estão fazendo. A Hillary desapareceu. Como assim? Ó, ai, caiu aqui. Ó, eu prendi ela nessa algema.
que é de verdade. Tá. Deixei ela lá, que foi um pedido da Jéssica. Né, Jéssica? A Hillary sumiu. Você nem tá ligando, Jéssica? Ah. Eu falei que a Hillary sumiu, você não tá ligando? Será que ela tá bem? Não sei, eu prendi ela lá e quando cheguei lá, tava, tipo assim, não tava destravado, mas... Será não que tava ela foi mais. Pra casa? Mas como que ela ia passar por isso aqui? Não tem como. Olha seu braço. Vê isso. Vê se dá pra passar. Tá vendo? Não dá pra passar. Mas ela é melhor que eu, né? Eu acho que ela tá em casa, tá bem. Acho que ela desistiu da mansão. Galera, é o seguinte. Eu acho que realmente a Hillary sumiu e. Eu quero realizar o meu último desejo. O que você tá fazendo aí atrás, ô Jéssica? Eu tava te procurando. Meu último desejo é que você não pode revelar quem é o pai do bebê nesse vídeo. Ah, não acredito, Jéssica, mas vê só. Se as pessoas deixarem muito like e se inscreverem no canal, você vai revelar? Sim. Aí eu posso falar, né? Uhum. Fechou então, gente. Não deixa muito like e se inscreve no canal que eu vou revelar. Mas eu preciso procurar a Hillary. E aí, Alcatel, o que será que aconteceu com a Hillary?